Daqui a pouco estamos entrando na festa de Shavuot. E na festa de Shavuot a gente lê a Megillah de Ruth. Ruth era avó de Davi Amelech, do rei David. Davi Amelech, ele nasceu em Shavuot, faleceu em Shavuot. E tem nesses que dizem que nós acostumamos ler. A Megillah de Ruth porque Shavuot ficou relacionado com Davi da com o rei Davi. Mas, pensando, isso é suficiente para deixar a gente na sinagoga mais 20 minutos, meia hora, só lendo essa Megillah de Ruth, só lendo esse, essa história de Ruth, só por causa que ele, ela era a avó do rei David? Ou talvez tenha uma mensagem mais profunda através dessa Meguila de Ruth. Realmente, quando a gente lê a história de Ruth, é uma história impressionante. Sobre uma mulher que, se a gente quer resumir toda a história dela muito curto, uma mulher muito persistente. Essa mulher, Ruth... Foi casada com o filho do Naomi, que saiu de Israel, e pensou que ele é judia. Naomi chegou junto com o marido dela lá em Moav, lá em um país que não é judeu, e procurando Shidur para os filhos dela, ela pegou essas dois, duas meninas, Ruth e Orpah, e. Convenceu elas que sim ficaram judia sim, e assim lá eles conduziram uma vida judaica entre aspas por anos. Até que de repente aconteceu uma tragédia e os dois maridos faleceram. Naomi ficou sem nada, acabou o dinheiro, e então Naomi decidiu voltar para Israel. Quando ela voltou para Israel, quando ela estava para voltar para Israel, ela finalmente revela esse segredo que ela guardou por tantos anos das noras dela. Ela fala: Olha, quero te falar uma coisa. Aqui em Moab, a gente estava brincando de judeus, mas vocês não, não são judeus. Se vocês vão comigo para Israel, ninguém vai te aceitar. Bom, triste descobrir que depois de 10 ou 11 anos, a pessoa pensou, achou que é judeu e não é. E agora? Pior ainda, Naomi já afirmou, mesmo vindo comigo para Israel, ninguém vai te aceitar. Porque vocês dois são um dos dois povos que a Torá diz que não pode aceitar. Nem Amonita e nem Moavita. Então, as portas estão fechadas. Fiquem aqui. Voltem para trás. Voltem para suas famílias. Vocês ainda são jovens. Vocês ainda podem criar uma família aqui. Então, voltem para trás. Orpa, a outra nora do Naomi, pegou a ideia e falou: "Tá certo, tem razão, não tem o que fazer". Realmente se mesmo indo com você, ninguém vai nos aceitar. Então, é. Você não se enganou. 11 anos nós vivemos pensando que nós fizemos um guiúr. Pensando que somos judi judias. Mas, tá bom. Então, vamos voltar para trás. Irpa volta. Ruth. Fala para o Não volto. Eu vou com você. E o tentar convencer ela e fala, mas você tem que entender: eu estava te enganando 11 anos. Ninguém vai te aceitar. ele diz: olha, depois que eu descobri a riqueza, depois que eu vivi essa vida durante de 11 anos, não tem volta. Não consigo voltar. Agora estou com você, não me convence mais seja que for eu vou com você e não sei como vai terminar essa história mas eu vou a história continua Ruth continua para Israel junto com Naomi e todo mundo sabe que bom Naomi é uma judia que saiu de Israel, mas ela trouxe junto com ela uma moça que não é judia. Mas essa moça trata Naomi muito bem. Essa moça cuida da sogra dela muito mais do que filha. Essa moça filha de rei está a fim de fazer tudo no poder dela para ajudar a sustentar a sogra. Ela vai e procura catar trigo que caiu nos campos. E de repente, ela cai no campo do Boaz. Ela não sabia que Boaz era parente, mas ela foi lá. E quem presta atenção nas palavras da de Diruto? A Megirá faz questão de contar que ela fez tudo errado. Ela foi lá e lá tinha divisão. Tinha meninos que estavam trabalhando na colheita e tinha meninas trabalhando na colheita. Era separado mas na hora de comer, ela foi sentar com os meninos. E uma vez Boas vai para ela e fala: Olha, você talvez não sabe nossos leis aqui, mas aqui somos, somos super ditos, tá Aqui só a gente separa tudo. Aqui está vendo, tem meninas. E tem meninos. Então você está convidada a sentar junto conosco. Você quer beber? Você pode beber água, mas das meninas, não dos meninos. No dia seguinte, Ruth volta. E de novo faz tudo errado. E a Megillah faz questão de contar que Ruth estava fazendo tudo errado e de novo o responsável lá explica para ela e fala olha você pode tomar água mas você toma água lá com as meninas no final eles vão falar com Boaz vão falar com o dono com o patrão e ele fala basicamente uma coisa paciência Paciência. Você vê um bom caráter. Você entende que ela não está fazendo isso por causa de maldade. Ela está aqui para ajudar a sustentar a sogra dela. Paciência. Ela vai aprender. O resumo da história da Megilá é que a persistência de Ruth. E a paciência do Boaz causou que no final Boaz descobre a Allahá que com Ruth realmente pode casar. Porque na Torá está é escrito que não pode aceitar Amonito e Moavito, homem de Amon e homem de Moav, mas mulher pode. Eles casam. Esse casamento durou exatamente um dia. Boaz casa com Ruth e desse um dia, desse casamento de persistência e paciência, saiu Davi vida o rei vida. Quando a gente chega em Shavuot, quando a, gente, quando a gente chega na festa que nós recebemos a Torá, a gente olha a Torá. E a gente fala, mas a Torá é gigante. Tem muita coisa que a gente faz errado, tem muita coisa que tem que aprender, tem muita coisa que O segredo são duas coisas. Persistência e paciência. Nós temos que ser persistentes e estudar e estudar e estudar às vezes parece que não tem jeito. A gente nunca vai saber tudo o que tem na Torá. Presistência e paciência. Esses dois componentes são os componentes segredos para ter um sucesso tão grande até o ponto que uma mulher que não teve... Nenhum chance de entrar em nosso povo. Entrou tanto que era o avô do rei David. Temos que lembrar. persistência e paciência. E o resto é o que nós recebemos em Shavuot. O presente de Hashem. Do resto da seata de Shmaya. Do Ajuda Celestial em Sucesso em Torá. Hag Shavuot Sameach.